Idade Mídia. Thank you.
Thank you.
banda Dark Straits. Ela é uma banda britânica, né, formada em 1977 por Mark Knopfler. Embora ela foi formada numa época entre o punk e o rock reinava absoluto, né? Eles decidiram lidar com as convenções do rock clássico, uma guitarra mais pura. E não tardou muito para a banda se tornar um sucesso mundial. E uma das músicas de maior sucesso foi exatamente essa aqui. Foi exatamente essa aqui. Eco. Thank you.
É água, pega, bicho. Vou tomar uma gelada, né? É bacana! Oh.
Você que é mamãe também, nosso muito obrigado. Quem mãe quer pai. Então, nada melhor que uma banda dessa maravilhosa para presentear você, papai e mamãe. Nada melhor. Eu achei o melhor presentear com essa banda maravilhosa. Uma banda do bairro, uma banda consagrada, que tem um futuro magnífico. Então, é uma coisa que a gente fica maravilhosa vendo vocês aqui, ajudando ao Dia dos Pais. Eu só queria fazer uma coisa para vocês, um pedido. Eu só queria fazer um pedido só. Uma palma para os papais aqui agora! Bom, gente, nada melhor do que comemorar o Dia dos Pais, né? Tocando aí o melhor do MPB, do rock nacional, do rock internacional. Vai vir tudo, né? E é um prazer, é um prazer indescritível, como diz o nosso saudoso. É o nosso saudoso. Como diz o saudoso Herbert Viana, é indescritível o prazer estarmos aqui.